Ô galera, tô com uma Spin 2021 aqui, tá? Aquela modelo mais novo já, ó, farol em LED e tal, com barulho no motor. Onix, Spin, linha GM, fazendo barulho no motor. Você acha que é tucho, você acha que é motor, tá vendo, ó? Vamos ver se vocês ouvem aqui, eu vou mostrar pra vocês o que que é, tá? Ó, ouve o barulho. Tá vendo? Sabe o que que é esse barulho? Válvula do canister aqui, ó. Essa válvula aqui, ó. Essa é o problema todo, vem dela. Ela tá tracando, ela tá batendo. Parece barulho no motor, tá? Então galera, eu fiz o teste, o barulho vem dela. Vem dessa válvula, já peguei Onix, Prisma, tudo com esses barulhos aí, ó. Parece barulho de tucho, pistão, alguma coisa. Só que não, o barulho vem dela, só dela ali, ó. Tá bom? Trocou ela, zerou. Quando esquenta um pouquinho, ele começa a fazer o barulho do motor, tá? Mais uma dica rápida pra vocês mesmo aí, tá? Pra vocês ficar alerta aí na oficina aí. De repente não faz cabeçote, faz um monte de coisa e não resolve, beleza? É só a válvula do canister aí.